dig yourself some fine cream pop. Hidey, hidey. Meu amor, eu sempre sonhei com esse momento e não podia estar vivendo ele com outra pessoa. Depois daquele 18 de março, tudo mudou na nossa vida. Aquele era o dia do aniversário da minha amada avó, quem ganhou o presente fui eu. Após isso, passamos meses conversando sobre mensagem, mas o nosso primeiro encontro só foi em setembro. Eu estava fazendo o meu TCC, gente. Após horas de conversa sobre Harry Potter, nunca mais nos separamos. Ainda bem que eu te encontrei. Podia ser somente o trecho da nossa música, mas para mim significa muito mais do que isso. Quando eu te vi pela primeira vez, eu não havia visto toda a beleza que tu tens. Além da tua beleza natural e exterior, que é perceptível para qualquer olhar, havia várias outras belezas que só quem realmente te conhece sabe que tu as tem. Amar não é mudar alguém para que se encaixe em um estereótipo que satisfaça. É respeitar e amar como a pessoa é e ajudá-la a ser melhor para si. Muito obrigado por estar ao meu lado no momento que eu mais precisei e que foi bem difícil para mim. Eu te amo. Come.
Que de mí se diga, vive usted su vida, que yo vivo la mía. Que solo es una, disfruta el momento, que el tiempo se acaba y para atrás no verás. Bebiendo, fumando y jodiendo, sigo vacilando de party todos los días. Mi cielo. En la discoteca, bepa y agua pa' la seca.